Se prepara, cara, presta atenção no que eu vou falar. O MrBeast passou de 290 milhões de views por mês pra 600 milhões. Depois pra 992 milhões e agora no mês de dezembro, mano, ele finalizou com 1 bilhão 777 milhões. Isso tudo só em um mês. Algumas pessoas estão estranhando isso, até mesmo estão falando que ele tá usando bot. Ou seja, que robozinhos estão assistindo e aumentando artificialmente o número de acessos. E qual será que é a chance disso ser verdade? Pra vocês terem noção, pessoal, ele ganhou 11 milhões de inscritos no mês passado, meu Deus. E vocês se lembram quando ele lançou aquele vídeo lá sobre o Round 6, cara, que virou o vídeo mais visto dele? E todo mundo no mundo inteiro, sabe, ficou sabendo? Então, naquele mês ele ganhou 9,5 milhões de inscritos. Então, como que agora no mês de dezembro ele ganhou ainda mais do que aquela época? E eu acho que ninguém ficou sabendo de algo tão grandioso assim que ele tenha feito. Como será que ele tá bombando tanto? Eu vou contar toda a verdade pra vocês, pessoal. Esse vídeo aqui vai ser bem interessante. Antes, vocês sabiam que agora no dia 14 de janeiro, o pessoal vai ter um jogo muito louco do Manchester City contra o Manchester United? Esse jogo, eu tenho certeza que vai ser muito incrível, cara, mas me diz, qual que tu acha que vai ganhar? Porque eu não faço ideia, sabe? Mas eu tenho algo super especial pra vocês, porque a 1xBet tem uma promoção que se registrando e fazendo o primeiro depósito, tu já vai ganhar R$1.200 de bônus. Tu se registra usando meu código, é muito fácil, tá bom, pessoal? Faz o depósito e tu já vai ganhar o bônus, cara, que é sucesso, tu já pode ir lá e se divertir. E quem sabe ganhar um bom dinheirinho, não é mesmo? Tamo junto, 1xBet, link na descrição, pessoal, passa lá. MrBeast se tornou o maior youtuber do mundo, né? E na verdade ele já tá com mais de 10 milhões na frente do PewDiePie. Eu tenho certeza que se ele continuar nesse ritmo, pessoal, que ele tá tendo. Olha essa progressão nesse gráfico, mano, meu Deus. Parece um foguete, sabe, só indo pra cima. O cara vai passar T-Series, mano. Mas, como eu falei, como que alguém passa de 300 milhões de views, cara, pra 1 bilhão e 700 milhões em tão pouco tempo? Porque assim, tu pode até tentar falar, tipo, ah, faz muitos anos que o MrBeast vem sendo incrível. Não é pouco tempo assim não, Tosh, tu tá louco? Eu concordo contigo, cara, eu tô louco, mentira. Querendo ou não, cara, mesmo ele sendo absurdamente grande, sempre fazendo coisas incríveis, ele sempre manteve um padrão assim de visibilidade, sabe? Tipo 200, 300 milhões de views. No máximo, anteriormente, tinha sido lá, gente, quando ele postou o vídeo do Round 6 que eu falei, que ele foi até 616 milhões de views. Mas mesmo assim, o pico mais alto de antes é simplesmente 3 vezes menor do que o pico de agora. E como isso pode acontecer, tá ligado? Será que o MrBeast tá sendo malandrinho, mano, e fazendo coisa errada? Eu já vou dar a resposta, cara, que na minha opinião, é claro que não, tá bom? Mas eu acredito que o YouTube tá ajudando bastante ele e vocês já vão entender. Uma coisa que eu sei que todos vocês já sabiam aí, gente, é que o MrBeast tinha um monte de canal em outras línguas, sabe? Tipo MrBeast Brasil, MrBeast Espanhol e várias outras. E alguns desses canais aí, cara, realmente bombaram de uma forma que não tá escrita. O canal do MrBeast Brasil, a gente pode falar que realmente foi absurdamente bem. Entretanto, olha o MrBeast em Espanhol. Mais de 20 milhões de inscritos, gente. Aquele canal lá já fez mais de 200 milhões de views em só um mês. Eu nem sabia que era tanto, cara. Meu Deus, se vocês não têm noção, olha só. O canal do MrBeast em Espanhol, pessoal, tava praticamente chegando na quantia de views do canal principal. Vocês têm noção disso? Porque eu não tenho, tá ligado? Meu Deus. Entretanto, olha que loucura, gente. 99% desses canais aí em outra língua foram desativados aí sim do dia pra noite. Mas como assim, cara? O MrBeast é louco de desativar esses canais aí que estão fazendo mais views do que o canal principal? Sim, ele foi completamente louco. Mas eu acho que ele fez isso em conjunto do YouTube, cara, e foi tudo exatamente pensado. Aparentemente, o objetivo inicial dele era conquistar, assim, pessoas de todos os países e ter realmente vários canais, sabe? Entretanto, o YouTube lançou uma nova ferramenta, pessoal, que só tá disponível em alguns canais específicos, que é a ferramenta de dublagem. Todos os vídeos atualmente do MrBeast no canal principal, quando são postados, eles são dublados, pessoal, pra mais de 10 idiomas diferentes, e não é só isso, não. Eles também automaticamente são recomendados pros países, cara, em que o vídeo tá dublado. Ou seja, os vídeos vão ser completamente recomendados pra nós aqui brasileiros. Isso aí fez, querendo ou não, cara, esses canais como o do MrBeast Brasil se tornarem um pouco inúteis. Porque as pessoas podem assistir os mesmos vídeos, sabe, até mesmo mais vídeos no canal principal. Então foi isso que o MrBeast fez em relação aos canais. Todos realmente estão desativados. Não tem nenhum vídeo novo, cara, sendo postado, só o último ali, pedindo pra todo mundo entrar no canal principal. Na verdade, se tu olha até mesmo o banner desses canais aí, cara, são divulgando o canal do MrBeast principal. Agora imagina o seguinte, milhões e milhões de inscritos de pessoas ali, de todo mundo que assistiam ele todos os dias e que querem continuar assistindo, é claro, a qualidade dele é incrível. Certamente agora vou entrar no canal principal do MrBeast correndo. E não só isso, cara, tem muito mais coisa, meu Deus. Na moral, o MrBeast é um gênio, mano. O canal do MrBeast em espanhol, por exemplo, tinha mais ou menos uns 100 vídeos. E o canal do MrBeast original tem muito mais, tá ligado? Mas agora todos estão dublados. E imagina um fã, cara, de outro país podendo ver todos os vídeos do MrBeast ali. Imagina então 20 milhões de novas pessoas no teu canal assistindo todos os vídeos. Só isso aí realmente já daria muita visualização pra ti, né? Mas sinceramente, eu acho que tá bom. Esse aí é realmente um grande motivo do crescimento do MrBeast. Mas o motivo principal dessas visualizações aí, gente, que a gente viu, é uma coisa genial que, sério, eu nunca tinha visto antes. Isso aqui, cara, meu Deus, tinha que ser o MrBeast, né? Acontece
isso que ele também tá postando shorts, né, pessoal? Ou seja, videozinho curto. Mas não é simplesmente só vídeo curto. O cara, além de fazer no formato MrBeast que eu já mostro pra vocês, todos os shorts que ele já produziu, pessoal, automaticamente são dublados também pra muitos idiomas. Se tu entrar agora, por exemplo, em um shorts dele, tu vai ouvir em português, cara. Se tu entrar na russa, tu vai ouvir em russo. Isso significa que esses vídeos curtos, cara, que ele tá produzindo, estão sendo divulgados pro mundo inteiro massivamente. Por exemplo, o que mais bomba aqui no meu canal, gente, Utopia, realmente são os shorts. Meus shorts mais vistos tem mais de 8 milhões de views, que é muita coisa. Isso aí já é uma prova de que o YouTube faz bombar muito mais os shorts, porque tem mais pessoas assistindo e tal, eu não sei. Agora, imagina o MrBeast sendo MrBeast, que ele fez um shorts, mano, com o The Rock, por exemplo. Ou esse outro shorts aqui, cara, de pegar uma pessoa aleatória no mundo e levar essa pessoa pra França só pra comprar um baguete pro MrBeast voltar. Tudo isso em só um shorts, cara, que deixa a pessoa viciada ali, cara, querendo assistir até o último segundo. Não tinha como não bombar realmente, né? O short mais famoso dele agora tá com quase 400 milhões de views. Pra vocês terem noção, cara, mais uma vez, porque eu tenho que dar exemplo, tá ligado? Isso aí é quase 100 milhões de views a mais do que o vídeo mais visto dele. E eu tô falando praticamente em só um mês ali que o shorts foi postado. Esse cara vai dominar o mundo, cara, não tem como. Somando as views desses poucos shorts aí, cara, ele já fez mais de 1 bilhão de views só com 4 shorts. E eu tenho certeza que ele não vai parar não, porque isso fez muito sucesso. Imagina se ele aumenta a frequência e possa, sei lá, cara, um short por semana, eu não sei. Eu tô com medo do MrBeast nesse momento. Não, obviamente, eu não acho que o MrBeast tá usando bot. E o motivo é que nem sequer ele precisa. Tudo bem que ele tem dinheiro infinito pra fazer isso, mas... olha tudo que eu falei pra vocês, cara. Se há um ano atrás, cara, só nos Estados Unidos ou nos países que falavam inglês ele era conhecido, agora qualquer lugar do mundo, gente, que ele for, alguém vai reconhecer ele. Imagina então como que esse cara vai estar daqui a um ano. Eu não duvido que realmente ele vai terminar o ano de 2023 agora com 200 milhões de inscritos pra mais. Parece muito, eu sei, e parece impossível. Mas eu acho que ele consegue, cara. E um dia, eu acho que até mesmo ele passa o T-Series. Mesmo que seja muito difícil, né? Muito inscrito, cara. E eu acho que o principal fator que realmente dificulta isso é porque ele não bombou, infelizmente, na Índia. O canal dele na Índia tem um pouquinho mais de 1 milhão de inscritos. E na verdade, esse aí é um dos únicos canais, cara, que ele não parou de postar porque justamente ele quer alcançar esse público. O pessoal da Índia sabe antes de levar pro canal principal dele. Sim, o MrBeast, mano, é cheio da estratégia. Eu acho que ele deve ter uma equipe muito grande pensando nisso, né? Me ajuda a chegar aí numa fração do que o MrBeast é. Tô com quase 2 milhões de inscritos, então se inscreve, tá? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima aí. Tchau!